Galera, se você procura gift card em um melhor preço aí para PlayStation, Xbox, Nintendo Switch, Google Play e outros, conheça aí agora a 7Card, entrega imediata para vocês. Então, link na descrição. Salve galera, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. 13 jogos gratuitos aí da Plus liberados agora para baixar e jogar diretamente no seu PlayStation 4. Vou mostrar todos esses jogos e antes de tudo já deixe sua força de sempre deixando seu like, se inscreva no canal, principalmente se você ainda não é inscrito e ative o sininho para receber todos os vídeos. Sem muitas delongas, bora lá! Então galera, como já tinha sido revelado, né, já tinha vazado a lista aí da atualização dos jogos da Plus, tanto Extra e Deluxe, que está aqui na tela, incluindo também, galera, o Stray. Stray que já tinha mostrado há muito tempo, já tinha mostrado meses antes, que ele estaria também no catálogo dessa Plus. E aqui os outros jogos incluídos, né, o Assassin's Creed Unity, o Assassin's 4 Black Flag, o Rogue Remaster, vários Assassin's Creed, o Freedom Cry, Ezio Collection, muito bom, o Saints Row 4, o Saints Row Guard of the Helm, o Spirit of Notch, muito bom este game, a Era do Gelo, Jumanji, Patrulha Canina e esse daqui, Red Set Heroes. Então todos aqui já dá pra resgatar agora diretamente seu PlayStation 4, que foi liberado agorinha mesmo. E colocando aqui, galera, Assassin's Creed já tá liberado a maioria deles, ó, o Ezio Collection, o Unity também, já tá disponível para você resgatar aí agora. E eu vou começar resgatando um deles aqui, galera. O Stray. O Stray, que vou falar a verdade para vocês, galera. Já tem gente jogando e é um jogo que tá sendo muito elogiado. Como vocês podem ver aí na avaliação, está 84, velho. Então é um jogo que a galera está gostando, tanto as críticas e também os jogadores. E alguns jogos, galera, um exemplo aqui no Stray, alguns jogos não está disponível, tá dando um bug aqui que não tá dando para baixar. Igual vamos ver aqui Assassin's Creed para ver se vai dar para resgatar algum. Vamos ver se vai aparecer a opção de baixar. Vou colocar aqui de novo Assassin's Creed. Ó, vou colocar aqui o Black Flag. Vamos ver. Black Flag, né? Black Flag, pra ver. Ó, Black Flag já tá disponível aqui, já tá aparecendo pra baixar. Alguns jogos não tá disponível, galera. Tá dando aqui bugzinho. Deixa eu ver o Ezio Collection e os outros jogos também, Patrulha Canina. Só o Stray mesmo que tá dando esse bugzinho. E se você não tiver conseguindo resgatar tanto ele e outros jogos, galera, vou deixar todos aí na descrição pra resgatar os 13 jogos. Então aqui o Stray, vocês podem resgatar diretamente no site ou diretamente no celular. Colocou sua conta aí da Sony, só resgatar pelo site, caso não dê diretamente no seu PlayStation 4, PlayStation 5, né? Aqui também Assassin's Creed Unity, vou deixar todos na descrição. Assassin's Creed 4, Black Flag, tá incluído aqui na Plus. E o preço desse também mostrando, galera. Então, a partir do momento que você logar sua conta, já vai tá incluído aí tudo certinho, simplesmente só baixar. O Saints Row 4 aqui também, Saints Row Guard of the Helm. Esse jogo aqui é muito bom, galera, muito bom mesmo. Mas ele tá disponível somente no PlayStation 5, galera. Infelizmente, quem sabe ele fica disponível no PlayStation 4 futuramente, mas infelizmente somente pro PlayStation 5, como vocês podem ver aqui. A Era do Gelo aqui disponível também. Jumanji, videogame, Patrulha Canina e outra aqui, que é o Red Set Heroes, também no PlayStation 4. Então o único que vai estar somente no PlayStation 5, galera, é esse aqui, o Spirit of Notch. Os outros vão estar tudo no PlayStation 4, beleza? Então o Spirit of Notch, como vocês podem ver aqui, só confirmando e mostrando pra vocês, está aparecendo o preço aqui no PlayStation 4, que não dá pra resgatar, não aparece assinatura, nada. Somente no PlayStation 5 mesmo. Mas se você tem o PlayStation 4 e futuramente, claro, que você vai ter o PlayStation 5, dá pra resgatar aí agora, galera, diretamente no site. E simplesmente com sua conta logada, só adicionar na sua biblioteca, galera. E muita gente vai perguntar, ah, esse jogo vai estar na biblioteca no PlayStation 4? Não, galera, esse jogo tá na biblioteca da sua conta. Quando vocês tiverem o PlayStation 5, só ir lá na biblioteca e simplesmente só baixar. Então, mostrando o macete aqui, principalmente se você tem o PlayStation 4 e não tem o PlayStation 5 ainda, só resgatar, galera, beleza? E é isso, galera, mostrando os 13 jogos que já estão disponíveis agora dessa nova Plus, atualização aí dessa Plus Extra e Deluxe. E se você gostou do vídeo, já deixa a força de sempre deixando seu like, se inscreva e ative o sininho para receber todos os vídeos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!